3 galaxies. Não vais só te lendar, meu menino. 3 galaxies, um vendido. Foi o Pinto que fez isso. Tipo, um já foi vendido. Foi para mim aquela cena do. Que nós estávamos a fazer. Tenho que começar a meter. Deixa eu meter na tua história isso. Meto. Depois os que forem escamados vão-te começar a foder, mas pronto, olha, tens ali lendária. Tens ali uma cena lendária. A épica lendária. E eu vi, tô filho da puta. Mano, não sei porquê, mas do nada cheira uma pizza. Oh, filha da puta. Aqui é um lado. Não tem uma capa. Calma, calma, calma. Ai, como vi mais. Ajuda, Rafa, ah, toma, paneleiro. Ai, afio, o gajo quase que morre. O outro vazou, os outros gajos vazaram. Que. Mano, eu detesto esta merda, fi. Esta merda não dá para construir aqui, parede. Na cá, na cá, na cá. Senhor, o que é que eu vou fazer? Ai. Traz-me um mini. Já não vou para ele. Para que é que me testa dançar? Anda cá a trazer-me. Vou tomar o mini, os dois minis também. Os que tu me deste. Vou tomar mais um. Ah, isso fica para mim. Aí, lega mais. Preciso de SM. Ora, vou dar o tono para eles. Preciso de SM. Não tem. Ou também pode ser isso. Ou a nova arma. Não, já. Yeah. Ou a nova shot. Ou a nova. Foda-se. A nova. Tambor. Estás a ver? Tambor. Quer tambor. Não fui eu, olha aí. Faz para o contrário de leves. Gordos. Gordos. Quê? Pesadis. Pesadis. Leves, pesadis. Então, leve, usado. Leve, pesado. Duh. Oh, ainda diz Duff. Faz uma piada tão merda. Uma piada tão merda, ainda diz Duff. Olha, tens aqui Big Shield. Estou lá no. Caralho, foda-se.
Espera, y Chris mandó un SMS. Toma lá. Espera aí. Vem aqui as mensagens. Tenho trocado conta, né? Ei, que puta de. Puta de foto, oh, Chris. O gajo partiu o pescoço. Partiu o pescoço. Gajos! Tomei tiros! Comigo? É contigo? Olha! Não! Não é? Pronto! Estou a fugir! Não há! Espera aí, estou só a ver o que é que eles mandou. Estou a gozar, nem vi nada! Morreu! Calma que está aqui um gajo cá em baixo! Mano, matei dois gajos com um tiro! Rafa! Estás a ouvir? Ai, tá uma jogada, puta! Bro, eu matei dois gajos com um tiro, mano! Rafa, posso estar a revive ou não? Não vale. Ei! Não tem FKFK, olha que boi. Tá a ver que é FKFK, pô, boi. Na cá. Na cá. Olha que mais rápido. Tu matei 10 gajos com uma bala. Ainda estou a pensar nessa bosta. Estou aqui cá em baixo. Olá. Boa. Utão, papá, utão. Olha. Oh, Rafa, achas que dá para mandar para o BCC, mano? Pizarre? É que tipo, os gajos estavam... Um atrás do outro, eu dei um tiro e matei os dois. Manda para ver se sim. Nega, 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 nega. Preciso de material. Nega, ó. Fecha isso. Está bem, o que posso fazer por ti? Não,
y a expostar esto, esto de aquí. 30 wait. ¿Dónde andas? Tengo un ¿dónde apañaste, man? No, pero me vamos a shine, guys. ¿Estás aquí? Desligar na tela. Vamos a laco. Tens ali shot roxa. Aqui, olha, na ponte. Marca. Já vi. Trete unidas. Rafa vai morrer. Aí ó, Rafa, foda demais. Vamos morrer de queda! No 96. Ajuda! Ai, tá na vida, tá na vida! Oh Rafa! Oh Rafa! Então! Então, caralho, oh, tu demoraste tanto tempo a editar armas escadas. Foda-se. Oh, é o lego. Oh, baixo, o homem. Oh, foda-se. Oh, que caralho. Sabes que acho que foram aí, gajos? E vou nascer com o que? Com uma pistola? Vá lá! Recarrega isso! Vambora, filho. Matar tudo. Pistolinha branca. Não bom. É isso que se quer. Dropa já balas, material. Olha, esta merda é bom. Isto era meu. Minis. M4. A minha sniper está ali. Isto aqui. Minha sniper. M4 azul. Caralho. Foi preciso eu morrer para ficar com um loot melhor? Foda-se. Não. Olha, há gajo com rocket. Cuidado. É como eu. Que esta merda.
Jafa Campos. Se quiser vir para a minha beira, que eu estou super acampado. E entra aí até pela janela. Foda-se, não consegui editar esta merda. Olha, acho que um deles me levou com rocket, o caralho. Na vida, na vida. Tens aí bandar, tens... Tens aqui rocket para ti. Tem 4 lances. Onde? Aqui, Dá-me lances então. Dá-me 2 lances. Dropei. Full banda, olha, estás full minis tu? Olha, safe! Full material, tudo! Cuidado com cima da montanha, faz tipo um telhado. Não, complicado assim, vai levar uma. Manda um rocket para ali, para aquela que eu vou dar aqui. Dá outro? Não. Mas onde é que eu tenho que partir? Esta área. Quanto esse headshot num na vida? Foca comigo, dei mais 28 na vida. Foca de baixo. Cuidado, tem um em cima da montanha de sniper. Foca de baixo. Vamos Lá vai, vamos lá. Vou meter lá antes. Chegando. Cheguei. Manda lá mais. 33 na vida. Dá mais vantagens e pega os meninos. Ok. 5. Tirou uma, ganhamos 2.